Uma coisa maravilhosa, espetacular. Agora eu preciso fazer a chamada. Chamada a cobrar. Vocês já ouviram falar num negócio chamado chamada a cobrar? Antigamente, poucas pessoas tinham telefone em casa. E aí, telefonar era muito caro. E aí, um artifício para que as pessoas pudessem se comunicar, elas faziam chamada a cobrar. Ou seja, quem tinha o telefone queria pagar a conta da ligação. Então era uma situação bastante, enfim. E aí tinha uma ligação, tinha uma você ligava a cobrar, e aí a pessoa falava assim, aí tinha uma gravação dizendo: chamada a cobrar. Para aceitar, permaneça no telefone, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Enfim, é isso. Uma bobagem, acabei de falar aqui. Hoje são 20 do 7, 20 do 7, 20 do 7 está aqui. Meninos, deixa eu peraí. Alguém. Ô, Júlia, você tá aí? Júlia Lima Novaes? Estou, Edmar. Bom dia. Bom dia, me ajuda aqui, eu vou falar no nome dos meninos. Aqueles que não responderem, falando, se responder no chat, você me avisa, tá bom, Júlia? Tá bom. Combinado? Beleza. Arthur Napoleão. Arthur Napoleon, tá faltando gente, essa minha lista ela tá defasada, eu não sei por que que aconteceu com essa. A Ana Carolina tá aí, o Arthur Araújo tá, o Arthur Napoleão não está, o Arthur Napoleão não está, não é isso, meninos? Sim, não tá. Bernardo Creste está, Edmar, tá picotando tudo que você fala. Tá não, peraí, tá normal pra mim. Pra mim tá normal. Pra mim tá normal. Ixi. Então, aqui, ó, quem falou que. Bom dia, Edmar. Bom dia! O Bernardo Crefts. O Deixa Bernardo, teve eu te um. falar. Peraí, É que sua voz parece muito de daqueles carros que fica passando na rua, sabe, com alto-falante? quem falou isso? Ou você que constatou? Não, eu que constatei mesmo. Ah, tá. E a outra coisa é que você falou, se você falou, eu não lembro que o prazo do mapa mental, que eu acho que você não falou na última aula, você falou? Falei, meu querido, falei, até gravei o vídeo, já Qual tinha que é? dito antes. Pode Mas aqui, falar. olha, vamos aqui. Deixa eu fazer a chamada. Eu vou Edmar. fazer a chamada. Oi, oi. Edmar. Oi, oi, oi. Pra mim é o áudio da Isadora que tá picotando. É, pra mim também. Edmar, não tem nem pra entregar o mapa mental mesmo? Gente, espera, tô fazendo chamada. Assim que eu terminar a chamada, eu vou lá no Conexa para mostrar as tarefas que estão lá disponíveis e depois eu vou atender, porque tem um monte de gente que Oi, levantou a mão aqui, ó, Edmar. de forma muito educada e bonitinha aqui, ó. O Arthur chegou, Arthur, deixa eu então aqui Edmar, fazer. Oi, peraí. eu não tô conseguindo enviar o meu mapa mental que eu fiz. Que eu fiz o mapa Guilherme. mental, só que eu não tô conseguindo enviar no fórum. Calma, calma. Guilherme, não é lá que é para enviar. Tá? Daqui a pouco eu vou te mostrar onde que é para enviar. Olha só, o Arthur Ah, está aí. eu cheguei agora com uma Beleza. pintura, viu? Deixa eu terminar de fazer a massagem. Deixa eu terminar de fazer a chamada. E aí vocês, daqui a pouco a gente vai resolver essas coisas. Calma, deixa eu terminar de fazer a chamada. Bernardo, já falei com ele. Bruna, tá aí? Presente. Cecília, Presente. Davi Campelo. Presente, professor. O Davi, os dois Davis, eu coloquei de novo o link para fazer a AVA. Por favor, entre lá e faça, tá? Daqui a pouco eu vou mostrar onde está, tá bom? Tá Tá bom? bom. Beleza. Davi Samarra. Davi Samarra. O Davi não tá aí, não, Júlia? Não, não respondeu nada no chat, não. E ele Ele tá na tem como você reunião. ver? Ele tá Ele na tá reunião? na. Sim.
Sim. Tem gente me chamando. É Edmar. porque. Oi, sim, boa tarde. Diga. Não dá para ver, deixa eu olhar aqui no E, chat. oi, Edmar. Eu acho que é a Isadora que está falando. A Isadora está gostando de ficar repetindo meu nome. Edmar, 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 E Edmar, Edmar. quando você acabar de fazer a chamada, eu posso fazer uma pergunta? Pode, querida, pode sim. Mas a Isadora, eu acho que a Isadora está vendo qual que é o tom que fica melhor pronunciar o meu nome. Edmar, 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 Edmar. Oi, Isadora, você quer falar alguma coisa? Pode falar, querida. A Isadora não quer Edmar, eu falar. não Fala no chat. consegui te escutar, não. Ela não está conseguindo me escutar? Ah, pois é. Então, aqui, ó, manda, fala para ela no chat que é para ela mandar aqui no chat. É de rio ou é de mar? É de lua, é de estrela. Deixa eu terminar. Enzo Morgado Filippetto. Fala, Filippetto. Bom dia, Edmar. E tudo bem? Sim. Coisa boa. Graziele Ribeiro Costa. Tudo bem, Grazi? Obrigado, Júlia. É, mandou presente no chat, eu agradeço. Agora eu abri o celular aqui, agora estou vendo aqui. Guilherme Miranda de Oliveira, tudo bem, Guilherme? Tudo bem, Edmar? Hoje teremos a participação ilustre no canal de televisão do Sexto A. Então, Muito bom. telespectadores, fiquem ligados, pois depois da chamada ocorrerá a aula de história. Aê, Guilherme! Bom, ô Heitor, tá aí? Fala Bom comigo, dia, Heitor. Edmar. Bom dia, cara. Que bom que você tá tão presente agora, hein? Helena, cadê a Helena, gente? Helena, Helena, Helena tá aí, Júlia? Olha as bebês que estão na sala. Deixa eu ver aqui. A Helena não tá, não. Não tá nas pessoas. Edmar, hoje você vai sortear os temas do trabalho do Minecraft? Vamos sortear os temas. É isso que era a minha E aí pergunta, preciso. mas então já foi. Deixa eu... Por isso que eu preciso correr com essa chamada aqui. Henrique Costa. Henrique Costa, tá aí. Cadê o Henrique O Costa? Henrique Costa, ele tá, né, aqui, ele tá na aula, mas ele não Deu fala. oi aqui no chat aqui. É, Obrigado, ele tá no Henrique. chat. Bom. Henrique Vieira. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Isabela Martins. Isabela Martins está. Ah, eu vi a Isabela. Eu vi o avatar dela. Isabela, tudo bem, Isabela? Manda oi para mim. Oi, Agora Edmar, tudo também. bem? Oi, que voz boa de ouvir, Isabela. A Isadora também está presente, né? A Isadora está tentando falar comigo. Eu acho que ela não estava te ouvindo. Ah, será que ela está me ouvindo agora? Ô Isadora, fala comigo, por favor. Joana Carneiro. Joana, está aí? Bom dia, Dina. Bom dia, Joana. Então, gente, vocês não fazem ideia quando vocês ligam o microfone e falam bom dia para mim. Eu fico com uma felicidade tão grande. Todos vocês têm que comprar microfone para falar comigo. João Parece que o Lucas. Edmar é carente. O Edmar tá carente. Sou. Bom dia, Edmar. Bom dia, João Lucas. Eu sou carente de abraços e sorrisos, mas eu gosto mais. Sabe uma coisa que eu gosto muito, mas muito mesmo? Quando eu entro na sala e aí a turma olha para mim e fica feliz que eu estou entrando, que vai ter aula de história. Isso eu fico numa felicidade imensa quando vocês me acolhem com um sorriso. Não tem preço para o professor. Edmar, quando você entra, eu fico feliz que você entrou. Não fico feliz que vai ter aula de história, não. Fico feliz que você entrou. Igualzinho a mim, eu não gostava da professora. Quer dizer, na verdade, a professora era legal, mas a metodologia dela não era boa e o conteúdo também era muito difícil. Isso no sexto ano, quando eu estava no sexto ano. Eu gostava da professora, mas o jeito que ela dava aula era muito ruim e a matéria também era muito difícil.
É, vamos lá, eu já estou falando demais. João Lucas falou comigo, né? Jordan. Ô, Jordan, aproveita que você já tinha levantado a mão. Dá presente e faz a sua pergunta, por favor. E a pergunta é, onde vai estar este link para a aba? Ah, tá. Conex. Então eu vou te mostrar. Tá no Conexa, eu vou te mostrar daqui a pouco. Hein? É a mesma Júlia de Magalhães aí. Tá, tá escrito inclusive Ava lá. É a mesma. Mas você já tinha... Ah, não, o Jordan não tinha feito, não. Não, eu tinha respondido, só que na hora que eu fui enviar, não, o prazo já tinha acabado. Ah, tá. A Júlia de Magalhães mandou presente no chat. Aí, mais uma coisa. Edmar. Deixa o Jordan só terminar hoje. Fala, Jordan. E, como eu não tenho Minecraft, eu posso fazer na construção no Fortnite? Eu posso fazer tipo... Calma. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Júlia está presente. Fala bom dia de novo para mim, Júlia. Júlia Lima. Bom dia, Edmar. Bom dia, vida. Coisa boa, Júlia, Lucas Rabelo. Cadê o Lucas? Tossindo. Ele mandou no chat, fala, Edmar. Fala, Lucas. Luísa. Fala, Luísa. Presente, Luísa. Coisa boa. Luma. Esse é o sul da Luma. Oi, Edmar. Luma. Tudo bom? Primeiro de tudo, eu só quero falar que o um, quando você entra, ainda mais da matéria. Coisa boa, que coisa maravilhosa, sensacional, espetacular. Aliás, eu já disse para vocês que nós vamos estudar essa semana um povo que é espetacular, que é maravilhoso, que é o povo egípcio. Não, deixa, eu tô perdendo muito tempo já com isso. Maria Clara Nunes, cara, Maria Clara, fala para mim, Maria Clara, o que você tem lido aí? Fala para mim, aí, presente. Hoje. Deu uma picada aí pra mim. Tá pifando. Oi, Edmar, tudo bom? Tudo bem, tudo jóia. E aí, como você está? Ah, hoje eu estou... É sempre bem na medida do possível, né? É sempre hoje bem, assim. Mas as coisas parecem que estão começando a desanuviar, assim. As coisas parecem que... Acho que eu tô começando a enxergar a luz no fim do túnel, graças a Deus. Maria Luísa. Ah, fala de novo, Maria Clara. Oi? Tomara. Tomara, isso. É porque tá picando, Maria Clara. Por isso que eu não... Diga, Maria Luísa está presente? Ela mandou aqui, eu vi aqui. Mariana tá aí? Go Power Rangers. Estou aqui, Mariana, presente. Presente, Mariana. Matheus Lopes. O Matheus Lopes andou faltando. O Matheus está aí. Matheus está aí, Júlia. Olha aí para mim, fazendo favor. Deixa eu ver aqui, Matheus. Não, só é Matheus Lopes. Matheus Salomão Lopes. Não tá. O Lopes não tá, não. Tá o Matheus Vitor. Ah, tá. É, o Matheus tem. O Matheus Vitor está presente, então. Ah, o Matheus Vitor está presente. Sempre presente, hein, Matheus? Miguel está aí? Miguel, presente. Nicolas. Bom dia, Edmar. Bom dia, Nicolás. Pedro Menezes, está aí, Pedro Menezes? Bom dia, Edmar. Bom dia. Pedro Peixoto. Sim. Tossindo muito. Presidente. Diga. Bom, Pedro. Diga, quem me chamou? Quem me chamou vai querer voltar comigo. Bom dia, Edmar. Diga. É, Isadora, eu tô presente, é que o time se travou. Ah, tá. Agora eu estou te ouvindo. Você está me ouvindo agora, Isadora? Sim. Coisa boa. Samuel, tá aí? Bom dia, Edmar. Bom, tudo bem? Bom dia! É mais legal ainda quando vocês fazem esse bom dia entusiasmado, assim, bacana, maravilhoso. Eu puxei de você fazer isso.
Coisa boa, meninos. Ó, vocês são espetaculares, sensacionais. Agora, só que eu acho que eu vou ter que puxar a orelha de alguns, viu? Vamos lá. Deixa eu compartilhar minha tela aqui para eu mostrar primeiro. Vamos lá no meu conexão. Edmar, antes que você vá passar o tema do trabalho, por favor, eu imploro em nome do Senhor, um negócio que eu não faço bem feito é a mitologia grega. Tudo que envolva mito. Nossa Senhora, eu odeio. Sem problema, não precisa fazer, não tem obrigatoriedade de fazer uma coisa. Ou Edmar, você tem opções. Muito obrigada. Peraí, não, deixa eu ver aqui, ó. Tem uma ordem aqui de pessoas que haviam levantado a mão, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Calma. O Jordan já te perguntou, né, Jordan? Então ele já baixou a mão. Deixa eu ver aqui na ordem alfabética. Arthur Napoleão, você tinha levantado a mão para dar presente ou você quer falar? Edmar. Eu acho que eu não vou conseguir participar da aula. É o Arthur que tá falando? Sim, porque é o seguinte, eu vim aqui pro interior, porque antes lá em Belo Horizonte eu usava o computador, aí eu assistia de boa. Só que é o seguinte, a minha irmã, ela usou o carregador de noite e agora meu telefone tá 4%. Nossa. Então, Arthur, então depois você confere a... 30% mais ou menos, eu vou ver se eu vou conseguir ver a aula. Tá. Depois você depois você assiste a aula se você cair, tá? Mas eu já te dei presença aqui. Tá. Obrigada, Edmar. Tá. Por nada. Cecília, fala, Cecília. Até acabar a bateria. Tá, agora pode abaixar a mão, fazendo favor. Cecília. Oi, Edmar, tá me ouvindo? Oi, tô te ouvindo. Eu quero perguntar se já era possível postar o mapa mental no Conexo. Aqui, ó, eu coloquei a partir de sexta-feira, Cecília. Vocês estão vendo minha tela aqui, não estão? Sim. Sim. Ah, o que você vai fazer então? Aqui, ó, não é para colocar no fórum, pessoal. É para colocar aqui, ó. Aqui tem a tarefa, tem a mãozinha aqui entregando papelzinho. Aqui é a entrega da tarefa. Você clica aqui. Quer dizer, eu não sei como é que aparece a tela de vocês, mas deve ser uma coisa... Edmar. E aí você envia, que inclusive já tem 5 pessoas que enviaram, tá? E aí, para enviar, você tem duas formas. Tem várias formas, na verdade, mas são as duas formas. Se você fez à mão, eu até falei isso no vídeo das orientações. Se você escreveu, aí você vai estar no seu caderno. O que você pode fazer? Você pode tirar uma foto com boa resolução e mandar para mim, né? Colocar aqui como anexo, aqui no envio de tarefa. Se você fez o mapa mental também, geralmente o mapa mental é uma folha, aí você também tira a foto do mapa mental e coloca como foto, como anexo. Agora, se você fez no Word, se você digitou o resumo, então aí você olha, aí é só enviar, é só anexar o documento. Você salvou ali no Word e anexou. E se você fez o mapa mental, por exemplo, no PowerPoint, que é bem possível, inclusive, você também consegue me enviar também como anexo, tá? Então, essas são as formas que você pode... enviar o trabalho para mim. Mas então não é para enviar no fórum. Vou repetir isso 3 vezes para ser chato e para vocês não errarem. Não é para enviar no fórum, é para enviar aqui na tarefa. Não é para enviar no fórum, é para enviar na tarefa. Não é para enviar no fórum, é para enviar na tarefa. Fala mais 5 vezes, por favor. Não. Parece um daquele cara lá. Olha a pamonha, olha a pamonha, a pamonha do milho cozido. Ô, meninos, então aqui, ó, é para enviar o resumo ou o mapa mental aqui, ó, tá? E eu coloquei, inclusive, porque eu sou legal, eu coloquei data de entrega, mas ele está aberto, tá? Então, quem não, vocês, por favor, me enviem hoje. Enfim, qualquer coisa é só me chamar, tá? Me avisa aqui, manda recado, manda mensagem, que a gente dá um jeito, tá? Mas tente enviar hoje, tá? Porque a gente já tem falado dessa tarefa desde semana passada. Bem, então é isso, a questão da tarefa. Outra coisa, pessoal, deixa eu abrir a pasta aqui. Ó, aqui tem as orientações, aqui o Snoopy não, Charlie Brown, não, Charles Brown. O Charlie Brown na escola, feliz da vida, igual vocês ficam quando vão para aula de história. E aqui está um link
para os que não fizeram a AVA. Tá aqui, ó, link para aqueles alunos que ainda não realizaram a AVA sobre os povos Edmar, pré-colombianos. Oi. Eu tenho uma dúvida sobre o trabalho que você passou sexta-feira. Ô, meu querido, a gente vai resolver as dúvidas daqui a pouco, tá? Quanto ao que eu estou dizendo agora, não tem dúvida nenhuma, não. Tem dúvida, Pedro? Porque a AVA você já fez e... então beleza. Não. Ótimo, então ótimo. Então deixa eu só mostrar uma outra coisa antes da gente ir para o trabalho. Meu Deus do céu. Vem cá, Kahoot. Vou mostrar a Kahoot aqui para vocês. Deixa eu abrir o Kahoot aqui. Vai ter Kahoot? É o seguinte. Não, hoje não. Mas deixa eu mostrar uma coisa aqui para vocês. Se ele funcionar, né? Se ele abrir para mim. É o seguinte, nós fizemos dois Kahoots antes do recesso. E aí eu preciso, na verdade, que aqueles que não fizeram, que aqueles que não responderam o Kahoot precisam responder. Deixa eu mostrar aqui para vocês que Kahoot, eu vou abrir ele de novo. Eu não respondi nenhum dos dois, porque o meu computador ele não estava querendo deixar meia aba, entendeu? Eu não estava conseguindo entrar no Kahoot e jogar. Não, o que a gente fez em sala de aula não é o problema. O que eu mandei o link para vocês fazerem em casa, essa que é a questão. Então, deixa eu mostrar aqui, ó. Projeto Prós Pé Colombianos, julho 6. Esse aqui, ó. Esse aqui... povos pré-colombianos, e eu preciso que vocês respondam. Eu tive aqui 40 players, então quem não fez vai ter que fazer. Aqui, ó, o Samuel fez, Samuel Camargo, Felipe Santos, Samuel Guimarães respondeu duas vezes, três vezes. Tem aqui um monte de gente que fez, olha só. Então, eu vou disponibilizar esse link novamente, porque isso aqui vai ser contabilizado também como uma AVA, tá? Inclusive, quem já respondeu e quiser fazer de novo, pode responder, tá? Então, eu vou colocar como postagem hoje à tarde, e aí vocês vão ter amanhã o dia inteiro para fazer esse Kahoot aqui. Esse Kahoot aqui dos povos pré-colombianos. Esse foi o último que eu mandei como challenge, como desafio, né? Então, vocês precisam fazer. Diga. Esse foi aquele da live? Não. Esse aqui eu mandei o link para vocês fazerem. Ah, tá. Então, esse eu não fiz. Aquele da live tá. Eu fiz, tanto que eu caí depois que eu fui fazer um negócio lá. Aí eu caí da live. Aí eu não consegui fazer o... Oi, Edmar. Oi. Vai dar tempo de tirar os grupos hoje? Vai ter que dar. Vai ter que dar. Nem que a gente fique aqui até meia-noite. Edmar, tá? Diga. Você consegue ver se eu fiz esse Kahoot? Ixi, acabei de sair do report. Deixa eu ver aqui só uma coisa. Pós pré-colombianos challenge. Latinha Pedro Dias. Edmar. Oi, é a Cecília que tá falando? Fala, Cecília. Uhum. É que esse negócio que você acabou de mostrar no Kahoot, ele é a AVA. É a AVA também. Então, por isso que se você, por exemplo, vamos supor que você tinha feito lá, e você tirou 20%. Aí você quer fazer de novo para melhorar o seu aproveitamento, pode entrar e fazer, tá? Tem um outro aqui, tem um outro que a gente fez há muito tempo, que eu mandei para vocês há muito tempo, que foi aqui, ó. Esse do Prezão. O Prezão de História. Isso. Esse grande parte de vocês fez. Grande parte de vocês fez. Mas eu precisaria de uma adesão. Inclusive, as notas são ótimas, na verdade. Esse eu vou também disponibilizar para vocês. Então, são três Kahoots, na verdade. Um sobre a pré-história. Eu vou... Esse está mais tranquilo, que grande parte já fez. Mas eu vou disponibilizar não hoje, porque senão vai acumular um monte de Kahoot, enfim. O primeiro que eu vou colocar é esse dos povos pré-colombianos. E tem um outro aqui também, que foi feito em maio, que é a Ocupação Humana da América. E tem aqui 39 pessoas que participaram. Então, aí, qualquer coisa,
Não agora, porque senão a gente vai perder muito tempo, mas aí depois eu posso verificar aqui quem fez ou quem não fez, tá? É, aí vocês podem me perguntar. Talvez na próxima live... Um pouquinho, porque eu acho que eu vi meu nome, eu só quero confirmar se eu fiz esse. Quem que tá falando? Graziele. Graziele. Ok, ó, Graziele... Não, eu confundi. Eu pensei que era... Não, mas tem mais gente aqui para ver, ó. Mas ela não vai dar para verificar agora, pessoal, porque senão a gente vai perder muito tempo, tá? Mas aí depois... É, enfim, e é muito importante que nesses Kahoots, então nós temos três Kahoots para vocês fazerem, aqueles que não fizeram. E é muito importante porque ele tem uma sequência didática. Primeiro a gente fala sobre a pré-história, depois a ocupação humana da América e depois sobre os pré-colombianos. Então tem uma sequência. Então é importante que vocês façam, tá? Quem não fez ainda, tá? Mas aí... dos pré-colombianos, depois da ocupação, depois dos eu vou fazendo backwards, como é que fala isso? É, fazendo de forma retroativa, então vamos lá, vocês entenderam? Então é o seguinte, primeiro vocês precisam me entregar o resumo ou o mapa mental. Então, tá aberto lá a aba, então, por favor, me entregue. Vai ter, na postagem de hoje para amanhã, eu vou colocar um link do Kahoot dos pré-colombianos. Quem não fez, então faça, por favor. É muito importante que vocês façam. E aí, depois, aí aguardem as orientações para as próximas aulas, tá bom? Pode falar, Enzo. Diga, Enzo. Edmar, você está me ouvindo? Estou te ouvindo perfeitamente. É o seguinte, ontem eu tive um probleminha para enviar o mapa mental, né? Que eu não sabia que era para enviar pelo OneNote, mas eu já enviei pelo OneNote, tá? Só para esclarecer. E eu queria saber também se o meu chegou para você, que fiquei em dúvida sobre isso. Se ele chegou ou não, Sil? Sim, exatamente. Ah, tá. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver depois. Você tem mais alguma dúvida, ô Enzo? Não, só essa. Ah, então tá. Pô, Guilherme, pode falar, Guilherme? Oi, Edmar, tudo bem? Oi. Tudo bem, tudo jóia. Tenho duas coisas para te falar. A primeira dúvida minha é, então, para que tem um fórum? O fórum era só para esclarecer dúvidas em relação ao trabalho. Para caso alguém, não sei como é que faz resumo, não sei, enfim. Era só para esclarecer dúvidas em relação ao trabalho. Se eu já enviei? Peraí, deixa o Guilherme terminar de falar aqui, aí daqui a pouco eu olho. Pode falar, continuar, Guilherme, terminou? A segunda coisa que eu queria te perguntar mesmo, Edmar, era... Eu faço um desafio para você, aula que vem, você tem que começar a aula rimando a palavra beleza com outra palavra, tá? Ixi, beleza com outra palavra. Ixi, tá bom. Tá bom, vou tentar. Já pensei numa aqui. Então tá bom, beleza, Guilherme. João Lucas, fala, João Lucas. Olha, eu tenho duas dúvidas. Uma, é você que vai escolher os grupos ou não? Ô, João, já tem grupos que as pessoas já formaram, viu? Já tem informação de grupos aí. Aí quem não... Quem não está em um grupo, aí eu vou sortear para incluir em algum grupo ou então formar um novo grupo. Uhum. E segunda coisa, porque eu queria botar uma participação especial no nosso trabalho. Eu posso fazer isso ou não? Quem seria a pessoa que faria a participação especial? É um amigo meu, mas ele não está na escola. Ah, tá. Mas é porque vocês vão, ele vai aparecer a imagem dele? Não, né? Não. Ah, então tá bom. Se não aparece a imagem dele, não tem problema, não. Tá, obrigado. Por nada.
Bernardo, fala, Bernardo Kraft. Como é? Esqueci, Dimar. Quando Ixi. Eu te lembrar, eu falo. Tá. Diga, Grazielle Ribeiro. Tá, é porque eu acho que se a gente não começar agora a sortear os assuntos, não vai dar tempo de sortear nessa aula, não. Exatamente. Verdade. É verdade. Vamos começar agora. Então, vamos começar agora, sem mais delongas. Mas tem mais gente aqui com pergunta? Deixa eu ver quem mais está com a mão levantada. Não, a Luma, diga. Tem. Não. A Luma está com a mão levantada. Fala, Luma. Não. Edmar, eu só quero perguntar se... Oi? Que você vai sortear os temas, né? Vou sortear os temas. Tem jeito do grupo escolher... Tipo, se ele quer fazer de arquitetura e daí só sortear arquitetura, ou se ele quer fazer de mitologia só sortear Exatamente. Mitologia? Mas é isso que eu vou fazer. Deixa eu... Ah, tá. Aqui, ó. Tá aqui, ó. O trabalho, as orientações estão aqui. Eu acho que eu, inclusive... Não coloquei ainda não, porque eu precisava sortear. Aí, por isso... Aqui tem todas as instruções que vocês precisam. Deixa eu ver se tem mais gente com a mão levantada. O João Lucas levantou. Ô, Lu, João, você esqueceu de abaixar a mão ou você levantou a mão de novo? Abaixou. Muito bem, gente, olha só. Nós temos aqui, eu tenho aqui as... Não, é isso que eu queria fazer, era isso aqui. Uhum. Que isso, gente? Meu Deus. Olha só, nós temos aqui as orientações prévias. E aqui tem uma introdução, é muito importante que vocês leiam todas as informações. Tem aqui instruções prévias das arquiteturas antigas e tem instruções prévias das mitologias, tá? Bem, só para, por exemplo, você pode utilizar recursos para fazer as cidades antigas, você pode utilizar como maquete, deixa eu aumentar aqui, porque essa letra é pequenininha. Você pode usar maquete com materiais recicláveis, recursos do Minecraft, jogos virtuais como SimCity, Gripolis, ou por aí vai. Como, por exemplo, vocês estão Fortnite aí, que vocês acham que pode fazer, então, beleza. Para reconstruir a cidade. Oi. Eu só queria te perguntar se só tem duas opções, né? Arquiteturas antigas e mitologias? Só essas. E aqui... Rapidinho. Sim. Você pode subir um pouquinho só a tela, só para tirar a print. Aqui, ó. Pronto. Edmar, você vai postar essas orientações de trabalho no Conexa? Vou sim, senhora. Vou, assim que a gente definir os temas, a gente vai... Eu vou postar. Ok. Beleza. Aqui tem uma introdução. Quer tirar desse aqui também, Pedro? Quero, mas espera aí. Eu ainda não tirei do outro. Eu tô abrindo meu Word. Ah, tá. Então daqui a pouco você tira, viu, Pedro? Daqui a pouco você me chama. Bem, as cidades, na verdade, primeiro a gente aqui tem a instrução específica das mitologias. Tem esses povos, tem a mitologia egípcia, grega, romana, iorubá, asteca, maia, inca, suméria, persa e hebraica. E sobre as cidades. As cidades, eu acabei não escrevendo aqui, mas as cidades é bem fácil, porque vai ter cidades astecas, incas, egípcias, mesopotâmicas, fenícias, hebraicas, gregas e romanas. Então, são essas o escopo de... Aí, por exemplo, vamos supor, o grupo do Enzo falou assim, Edmar, nós queremos... fazer sobre... A gente quer fazer uma cidade. Beleza. A gente quer fazer sobre os gregos. Ótimo. Aí eu já coloco o grupo deles aqui e coloco sobre os gregos. Aí depois que ele escolheu isso, aí a gente vai ver uma cidade para ele, uma cidade mais específica para eles, tá? Então é bom que você já tenha uma definição, assim, se vocês querem fazer mitologia ou se vocês querem fazer a cidade. Porque as cidades, dependendo do recurso que você tem, é que aí que a gente vai escolher a cidade. Porque não dá para, por exemplo, você quer reconstruir Roma... Mas Roma antiga era muito complicado de fazer. E aí, os recursos que você tem não vai dar para fazer a cidade.
Então, a gente vai ver que tipo de material que você vai utilizar e aí depois vai para perceber se a cidade é possível ou não ser construída com esses recursos. Graziele. Ah, não, Edmar, eu levantei sem querer, desculpa. Ah, tá. Então, tá bom. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer, então, é o seguinte. Eu vou chamar aqui na ordem de chamada a Ana Carolina. Ô, Carol, vocês têm grupo? Edmar, eu tenho grupo e meu grupo sou eu, a Luma, a Joana e a Júlia Delgaudio. Coisa boa! Peraí. Grupo A, eu vou chamar vocês de grupo 1. Grupo 1. Então, tem a Ana Carolina. Repete para mim, fazendo favor. Quem mais? A Luma Sander. Luma Sander. Joana. E Júlia Magalhães. Muito bem. Olha que maravilha. E qual é o assunto que vocês estão interessados em fazer? A gente está querendo fazer sobre as arquiteturas. Tá. Qual é o recurso que vocês têm à disposição para vocês fazerem isso? Edmar, na verdade, a gente tinha pensado em uma coisa, só que a gente estava conversando e a gente viu que isso não vai dar certo. Uhum. Mas, de qualquer jeito, eu sei que a Luma tem Minecraft e a gente tem outros recursos também que a gente possa fazer. Coisa boa. Então, ótimo, beleza. Então, eu já vou colocar aqui, ó, arquiteturas antigas. Arquiteturas. Vê aí com o grupo, se vocês quiserem fazer uma conversa paralela aí, vê aí se vocês têm interesse especificamente sobre algum dos povos, tá? Aí vocês me avisem aqui também. Edmar, a gente pensou nos egípcios. Tá ótimo, então tá ótimo. Então eu vou escolher uma cidade bem bacana para vocês fazerem, então. Ótimo. Edmar, beleza. Agora eu posso falar? Calma, é a Júlia que tá falando, né? Aham. Uhum. Calma, Júlia. Deixa eu seguir aqui na ordem aqui. Ô, Bernardo, você tem grupo? Eu tenho, Edmar. Então, fala aqui para mim, Bernardo. Vou chamar vocês de grupo 2. O meu grupo é eu, o Arthur... Peraí, calma, Bernardo. Só tem você, né? Então, Arthur, Napoleão... O Arthur Araújo... Araújo. O Guilherme. Guilherme. E o Lucas Rabelo. Lucas Rabelo, beleza. Qual que é o interesse de vocês? A gente gostaria de fazer o Egito. Então, arquiteturas. Sim. Arquiteturas antigas. Também sobre os egípcios. Tem um monte de cidade, viu? Podem ficar tranquilo, porque vai ter cidade. Se todo mundo quiser fazer sobre o Egito, tem cidade para todo mundo, inclusive. Ótimo! Ah, tô gostando disso aqui, cara. Nossa, tô amando. Tem o Minecraft, que a gente vai fazer no Minecraft. Boa! Então, os Arthur já foram. Bruna. Oi, Edmar. Oi, Bruna. Você tem grupo, Bruna? Tem. Sou eu. A Cecília e a Luísa. E a Luísa. E Luísa. Que a gente queria fazer sobre os astecas. Então, arquiteturas antigas. Não, é mitologia. Mitologia. Coisa que legal, mitologia asteca. Olha só, gente. Tá vendo como é que vocês são maravilhosos? Edmar. Oi. Aqui é o Arthur Napoleão, eu consegui voltar. Eu vi ele aqui. É que ele falou que estava quase acabando, né? Mas eu vi ele aqui também. Coisa boa, viu, meninas? Então, a Bruna, a Cecília, Davi, você está aí, meu filho? Davi Campilo. David Campilo. O Davi, ele falou alguma coisa no chat. Ô, Júlia, pode falar agora. Professor, eu estou aqui. Davi, você tem grupo para fazer esse trabalho? Não. Não? Então tá. Tem ou não tem? Tem, eu chamei ele. Quem tá falando aí?
Jordan. Esqueci. Ah, tá. Ô, Jordan, então fala, Jordan. Vou chamar vocês de grupo 4. Eu chamei o Davi, Campelo e o Matheus Salomão. Mas o Matheus Salomão não tá aqui, não, tá? Não, mas eu tinha chamado ele. Tipo, sexta passada eu chamei. Eu tô, Edmar. Ah, você tá, Matheus? Aí, ó. Ô, Matheus, pode... Tá certo, então? O Davi deu o ok dele. Desse grupo aqui. Tá certo. Também dei ok. Beleza. Oh, meu Deus do céu, coisa boa, vontade de morder vocês. Ô, Jona, Davi, Campelo e Matheus, o que vocês vão fazer sobre o quê? Eu não pensei nisso, mas eu queria... na minha opinião, eu queria fazer sobre a arquitetura. Tá, eu vou deixar aqui, ó, arquitetura, arquiteturas antigas, e vou deixar uma interrogação, por enquanto. E aí, na próxima aula, vocês vão... Oi? Eu pensei em Azteca, arquitetura Azteca. Pode ser Aztecas. Tá, mas aí vocês conversem, e aí na próxima aula a gente vai definir isso de forma definitiva. Pode ser Aztecas. Ah, então tá. Mas vocês têm recursos para fazer, meninos? A gente vai fazer no Fortnite. Beleza. Então tá. Se vocês estão dizendo que é possível fazer no Fortnite, então eu confio em vocês. Aí. Muito bem. Oh, meu Deus do céu. Ô, Edmar, eu tenho uma dúvida. Pode falar, Pedro. Quem joga, quem vai apresentar no Fortnite é o trabalho. Como é que vai apresentar? Porque a maioria das pessoas que eu jogo, os meus amigos nessa sala, jogam em televisão. Uhum. Aí eu não sei como é que eles vão apresentar. Pois é, Jordan. Edmar, desculpa interromper. Ô, Pedro, já que o Salomão vai participar do seu grupo, ou alguém que tem um PlayStation vai participar do seu grupo, é só você pedir para ele apertar o botão share duas vezes, que aí ele grava a tela. Eu sei, mas como é que eu mando pro professor? Você vai fazer assim, ó. Você vai ir no editor de vídeo, que é o Share Factory, vai editar o seu vídeo, vai enviar para o seu celular. Depois que enviar para o seu celular, você vai enviar ele para o seu computador e vai mandar para o Edmar. Peraí. Eu vou pedir para o Davi fazer isso, porque ele tem um canal no YouTube e faz vídeos de Fortnite. Gente, eu converso disso depois. É só subir o canal do YouTube e depois compartilhar o link. Edmar, agora eu posso falar? Pode falar, Júlia. Não, eu quero falar o negócio do grupo. Pode falar. Peraí. Deixa eu anotar aqui. Fala, Júlia. Júlia Lima. Júlia Lima, né? Graziele, Ribeiro Costa. Graziele, quem mais? Heitor Oliveira Lana e o Edmar, depois Lacerda. A Júlia, posso falar? Peraí, calma. Júlia, pode, mas eu não identifiquei quem foi. Ah, Mariana, né? Pode. Júlia Lima, Graziele. É Isadora, tá? Calma, tá, Isadora. Júlia Lima, Graziele, Heitor, Henrique. E Henrique Vieira Lacerda. Henrique Vieira. Vocês quatro. Ótimo. E vocês estão querendo fazer sobre o quê? A gente quer fazer sobre a arquitetura e os egípcios. Beleza. Tá vendo como é que eu falei que os egípcios são espetaculares? Vocês estão escolhendo os egípcios. Edmar. Diga aí, Enzo. Eu posso falar meu grupo? Deixa a Isadora falar primeiro. Não, agora sou eu. Fala, Isadora. Pode falar? Pode. O meu grupo sou eu, a Maria Clara e a Maria Luísa. Maria Clara e Maria Luísa. Maria Luísa eu achei com S, com acento, né, professor? Tema que vocês... Não, é com Z. Com Z. A gente estava pensando em fazer da arquitetura egípcia pelo Minecraft. Beleza. Egípcios. Beleza, ótimo. Fala, Enzo.
Edmar, assim, é o seguinte, uma coisa antes de eu começar a falar. Acabou que eu tô negociando com uma pessoa que quer entrar também no meu grupo. Uhum. Mas no momento tem Henrique Costa e Miguel Ageda, além de mim. Tá. E talvez mais uma pessoa. E eu quero... queremos fazer sobre o Egito Antigo, arquitetura. Beleza. Vou até copiar isso aqui já, porque já está tão... Muito bem. Deixa eu ver quem mais que... Deixa a Mariana falar, porque a Mariana já tinha pedido aqui, ó. Fala, Mariana. Depois você, viu? A pessoa que estava tentando falar aí não conseguiu. Fala, Mariana. Oi, Edmar. Oi, Mariana. Meu grupo ainda não está completo, só está eu e a Isabela. Ah. Oi, Edmar. Desculpa estar interrompendo, é porque eu não quero falar o grupo nem nada, eu só queria te perguntar uma coisa. Posso perguntar? Pode. É porque o nosso grupo, aqui é a Graziele, lá o nosso grupo, Júlia Lima, Graziele, Heitor e Henrique. Uhum. Então, os meninos querem fazer no Minecraft e a gente quer fazer no PowerPoint. A gente queria misturar Minecraft com PowerPoint. A gente, tipo, faz, os meninos criam a cidade Minecraft no modo criativo e fica como se fosse a imagem. E aí a gente faz o texto. Tá, pode ser. Pode. A Mariana e Isabela, só as duas, né? Ô, Mariana e Isabela, muito provavelmente a gente vai ter que acrescentar pelo menos mais uma pessoa aí, tá? E vocês estão pensando em fazer... Se alguém quiser já entrar, viu, pessoal? Pode falar. A gente ainda não discutiu o que vai ser, mas só que eu tenho interesse em fazer alguma coisa grega ou romana. Tá. Então, assim, ó, grega ou romana. Então, a gente, muito provavelmente, só na quinta-feira que a gente vai ter essa definição aqui. Mariana, Isabela. Quem é a pessoa que estava tentando falar aí que eu não identifiquei quem era? É o Matheus. Fala para mim. Isso, pode falar, Matheus. Ô, Edmar. Sim. O meu grupo é eu, o Pedro Menezes e o Nicolas. Nicolas. E vocês querem fazer sobre o quê? Arquitetura Azteca. Beleza. Oi? Meu Nicolas não tem acento. Oi. Desculpa. Perdão. Pronto. Mais alguém? E a gente vai fazer pelo Fortnite. Pelo Fortnite. Tá, beleza. Daí daqui a pouco... Quem que tá falando? É o Samuel? Pode falar, Samuel. É que eu tô fazendo com o João Lucas e o Pedro Peixoto. O problema é que eu não sei se ele tá, tipo, aqui ou não. Então, a gente... Vocês conversaram com ele? Sim, só que o problema é que ele não disse nada. Ah, tá. Mas então eu vou deixar uma interrogação aqui, aí na próxima aula. Oi, aí na próxima... Oi. Infelizmente a negociação deu mal, aí pode chegar aí. Tá. O Samuel, aí você tente, por favor, já deixar isso encaminhado aí para quarta-feira a gente definir, tá? E é sobre o que vocês estão fazendo, Samuel? A gente hoje vai fazer arquiteturas antigas. Aham. E de qual povo? Eu acho que pode ser da Grécia. Tá, mas aí também eu senti uns meio titubeante aí. Aí vocês vão ter que me dar também a posição final. Ó, Grécia. Tem gente aqui ainda que não tem grupo, né? Tem algumas pessoas que já tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,
31, 32, 33. Acho só duas pessoas que faltam, né, para encaixar em grupo. Então tá. Aí é o seguinte, moçada. Essa, meu Deus do céu, essa aula passa muito rápido. A gente devia ter aula todo dia, viu? Para resolver tudo que a gente precisa resolver. Seguinte. A gente vai. Eu vou colocar na postagem de hoje o que a gente já tem, que é as orientações prévias. E com as cidades. Eu vou escolher uma cidade para cada grupo, tá? Como tem vários grupos do Egito, então eu vou colocar, vou escolher a cidade para vocês. E aí, então, aguardem mais tarde. Oi? Boa tarde. Edmar. Diga. E a mitologia? A mitologia também a gente vai... Aí não, a mitologia eu vou ter que sortear, porque só, na verdade, vocês querem fazer sobre o quê? Mitologia asteca, né? Já. Da asteca de vocês já. Porque ninguém mais se ninguém mais quis, então é de vocês. Tá? Fala, Pedro. O Pedro levantou a mão. Edmar, você tá me ouvindo? Tô. Tá, eu tenho uma dúvida sobre a entrega desse trabalho. Uhum. Vai ser...